bem-vindos ao programa Café com Arte. Mais uma tarde de arte especial e nós estamos aqui, ó, num cenário que você conhece, mas não é comum pra gente, né? Estamos aqui na Casa da Arte Campinas e daqui sairá uma técnica especial pra você que gosta de uma dica especial pro Natal. Tá chegando e a gente precisa montar, precisa dar um presente diferente, mas tem que ser assim super rápido. Já imaginou? Você trabalha com artesanato, tem aí suas coisas, seus acessórios no ateliê e precisa fazer uma lembrança para levar hoje à noite na casa de quem você vai aparecer de surpresa. Que coisa, e agora, hein? Café com Arte traz essa dica para você hoje. E ao meu lado é especialista em obras de artesanato que diz respeito a madeira, decupagem, resina, mistura com papéis e tintas e assim vai, né, Lilian? É. Nossa querida Lilian, seja bem-vinda. Obrigada. Tudo jóia? Como é que tá? Tava sumida. É. Legal te ver aqui outra vez, obrigada, viu? Você é sempre muito bem-vinda. Obrigada. Sabe o que eu gosto da Lilian, gente? Ela tem, assim, uma dica legal, na hora que a gente mais precisa, com algo, assim, super especial, e as dicas da Lilian a gente aprende num piscar de olhos. São dicas importantes pra gente usar no dia a dia do artesanato, mas principalmente pra livrar do nosso caminho aquelas coisas que nos pegam de surpresa, né, Lilian? É verdade. É bem facinho, é bem rápido. Nossa, eu adorei. Achei uma coisa linda, fantástico. Olha, é um porta-panetones. E vamos supor que a gente é convidado aí pra passar a ceia de Natal na casa de alguém querido, né? É. E tem o porta-panetone de MDF, mas tem que dar uma trabalhada. Afinal de contas, de jeito nenhum, entregar o porta-panetone no MDF, né, Lilian? Pra pessoa pintar, não. Não, de forma alguma. Principalmente os telespectadores do Café com Arte. É verdade. Tem obrigação de entregar um porta-panetone pintado e trabalhado, né? De preferência com o panetone dentro. Ai, que delícia. Ou um chocotone, né? Também. Melhor ainda, melhor ainda, né? Mas é isso aí. E esse porta-panetone tá lindo, gente. Lindo porque, assim, ele tem as cores do Natal, mas ele tem um adendo especial. Olha que rosa fantástica. Aí vocês me perguntam, o que é essa rosa, hein? Como será que a Lilian trabalhou essa rosa para ela ficar desse jeito? Por enquanto, é surpresa. Mas acompanhando a nossa aula de hoje, vocês vão sair daqui sabendo fazer a caixa aí, ó. Vendo que é facinho e é bem simples, né? Bem facinho. Para elaborar o passo a passo de hoje, que material você vai precisar? Olha, eu vou estar usando o porta-panetone em MDF, tá? Esse é o sextavado. Isso, sextavado. Uhum. A rosa, tá? Que ela é em resina, ela é em resina, mas pode ser gesso, sem problema nenhum. Tá. Eu gosto de mostrar resina porque o pessoal tem um pouco de receio de pintar resina. É verdade. E ela é bem mais resistente do que o gesso. Você aconselha? Eu aconselho a resina, tá? Tá. Ela não quebra tão fácil e ela é super facinha de pintar. Você prefere do que o gesso? Eu acho, bem bacana. E sem fora contar que eu acho que a resina dá um destaque, um acabamento melhor que o gesso, né? Dá sim. Ela não tem perigo de quando dá aquelas batidinhas quebrar a ponta. Dá aquela craquelada. Que é o que acontece muito com o gesso. Aí é ruim, né? É. Tá? E o material é bem facinho. Tá. São essas duas tintas aqui da mural, tá? Uhum. Verde terra e a burgundy. E a cera em pasta. Cera em pasta. Uhum. Essa cera é uma cera especial? Ela é feita de cera de carnaúba, tá? Tá. Tem toda uma linha da Mural Color, são 34 cores, tá? Uhum. Da cera mesmo. E essa daqui, ela é uma pasta, então ela é um pouco mais pigmentada, mais concentrada. Uhum. Ela dá um brilho bem especial, bacana, né? Uhum. Um dourado que é dourado mesmo. E facinho de usar. Você vai mostrar pra gente, né? Isso. Agora, os pincéis que você vai estar utilizando para trabalhar, essa é a dica de hoje. Isso. Pincel da Condor, tá? Uhum. Esse daqui é o número 22. Tá. É o 484. Pincel Condor 484, número 22. Tá. Esse daqui é o de pelo macio pra gente estar usando as tintas. Tá. Tá? Pra poder aplicar o fundo. Isso. Uhum. Pra estar aplicando a cera, é o Condor também 22, o 456. Tá, que é o de cerdas. Que é o de cerdas. E que a gente precisa de alguma coisa que arranhe. É, exatamente. Se você for com o macio pra passar cera, não vai conseguir o efeito que você quer. Legal. Tá? Lilian,
qual a primeira etapa? A gente tem a caixinha de MDF, uhum. Eu tenho que lixar ou posso ir direto à pintura? Dá uma lixadinha, tá? Você pode ir direto na pintura quando você vai dar duas demãos, porque você não precisa dar o fundo branco nesse caso, uhum. Tá? As tintas, elas têm uma cobertura muito boa, tá? Uhum. Então você pode dar uma demão, uhum. Tá lixando pra tirar as imperfeições que sobem quando você passa a primeira demão de tinta, uhum. E aí tá dando a segunda demão. Legal. Tá? Legal. Então deixa eu mostrar aqui. Vamos pro pessoal. Lá. Deixei ela já. É, aqui eu fiz ao contrário. Ah, ali, que bom. Ela bom é dia. Vermelha, né? Com fundo, com dentro é verde. É verde, uhum. Né? Isso. Ó, como a gente são viu. As mesmas cores. Ela é vermelha com fundo verde. Tá. E essa daqui, ela vai ser verde e dentro vai ser vermelha. Ah, então. Ah, eu gostei tá. Mais. Eu não sei o acabamento, mas acho que deu, chamou mais atenção assim. Gostei muito. E o verde, ele é fino, né? Impressionante. Apesar que esse tom de vermelho que você escolheu, o burgundy... Ah, ele é lindo esse ele tom é muito bonito vermelho. Também. Todo mundo gosta muito é. Dele. Olha que bandeja linda. Eu tô mexendo aqui, mas eu queria, na verdade, que vocês vissem essa bandeja que a Lilian fez. É uma decoupage 3D. É, é mais de francesa. Ah, de francesa. É de francesa. Igual essa daqui também. Nossa, essa daqui linda. É mais simplesinha. Parabéns, viu, Lilian? Uhum. Seu trabalho é sempre muito bonito e muito bem acabado. É, obrigada. Vamos lá. Olha, bem simples. Eu deixei aqui uma partinha sem pintar, uhum. Para o pessoal ver que não tem segredo nenhum, tá? Tá? A gente vai estar pegando a tinta. Agita. Dá uma agitadinha sempre, tá? Eu gosto muito dessa tinta. Ah, ela é muito boa. Ela tem um poder de cobertura fantástico. Depois que eu comecei a trabalhar com ela, não dá pra trabalhar com ela. Eu imagino, olha aqui. Deixa eu colocar aqui, posso? Uhum, pode. Então, olha. Eu já dei uma molhadinha no pincel, tá? Uhum. Umedeceu. Umedeci ele. Na verdade, hidratou, né? É, hidratei o pincel. É. Tá? E agora é só passar aqui no MDF. Pode passar, pode puro, aplicar. Tá? Fica à vontade. Ó, ela já tem uma cobertura muito boa. Na verdade, as pessoas sempre perguntam pra gente o que é a cobertura. Então, assim, a tinta, ela é feita com pigmento, que é a cor, e uma resina ou óleo especificado para aquele fim de tinta. Tá? Então, nesse caso, é uma resina acrílica especial para o artesanato. Uhum. Conclusão. Existem tintas que contêm uma quantidade menor de pigmentação. Aí, destas, a gente começa a pintar e a tinta não responde. Você tem que dar 2, 3, 4, 5 demãos. Olha como que tem a cobertura não, ótima. Não, fantástico. Tô boba. Dá uma olhada. Uma demão. É nítido que teve uma cobertura aí 100%. Maravilhoso, Lilian. Parabéns. Legal, né? Muito bom. Aí coloca pra secar. Isso. Ou pode tempo. Acelerar com o secador. Pode também? Também? Pode. Que bom. Acelerar com o secador. E ela é fosca, né, essa ela tinta? Ela é fosca. Ela é fosca. Uhum. Tá? Aí aplica o fundo. Olha, eu pedi pra Lilian que aplicasse o fundo pra que vocês pudessem ver as pinceladas que ela dá, tá? É, são pinceladas bem carregadas de tinta. Isso. O legal aqui é você pode até pintar assim, de qualquer jeito, tá? Tá? Mas na hora que você for terminar, dá aquela alisada. Não faz assim que termina no meio, tá, que fica com marcas, tá? Uhum. Acontece muito do pessoal chegar e falar, nossa, ficou cheio de marquinha, ah. Porque não foi até o fim. Então, pra tá. Finalizar, num único sentido. Isso, tá? Uhum. Você vai até o fim. Gente, olha o que cobre essa tinta. Que show de bola. Fantástico, né, amiga? Muito bom. Agora você ministra cursos aqui na Casa da Arte Campinas? Isso. A que dia? Agora eu tô de segunda e quarta. Segunda e quarta. Todas as segundas e todas as quartas. Das 14 às 17. Isso. Você trabalha a decupagem, a pátina. Isso. O que o pessoal quiser fazer, a gente... Pode fazer com você. Pode. Ai, que tá? Delícia. Madeira, vidro, uhum. Cerâmica, tá? Ai, que bom. Gesso. Legal. Faz... Aí eu completo a caixa, ou a caixinha de panetone como um todo. Isso. Deixa ela prontinha dentro também. Aí, no caso, a gente vai usar a vermelha. Tá. Tá? Porque a nossa proposta é fora verde, dentro isso. Vermelha. Uhum. Legal. São duas cores igual essa daqui, olha, também que a gente usou a cera, tá? No caso aqui não foi nem tinta, foi a cera direto no MDF. Ah, 10. Tá? Uhum. E aí dentro também a gente usou a proposta da cor verde. Olha, que 10. Pra ficar combinando com a... Aí fecha a caixinha pra gente ver. Agora dá uma viradinha nela. Isso. Pra combinar com o fundo. Que lindo.
Muito linda. Tá? Essa daqui, ela, tanto esta daqui como a bandeja, ela vem direto à cera, tá? A cera, ela tem 34 cores, no caso aqui, você vem direto com a cera no MDF. Sem precisar dar a mão de tinta. Sem precisar. Nossa, que legal, né? De tinta, é direto. Que joia. Tá? Então, ela é super simples de fazer. Sem contar aqui, a gente tá com pressa, ó, rapidão. Rapidão, nossa, você pega os pincéis e rapidinho. Que legal. Tá? Agora... A tinta é a base de água. Isso. E a cera? A cera já é a base solvente. Aí tem que limpar o pincel no solvente. Rasca, um solvente, alguma coisinha. Tá. Se eu não utilizar o secador, quanto tempo demora pra secar essa caixinha? Olha, é pra ficar bem sequinho uns 20 minutos. 20 minutinhos? 20 minutinhos. Tá? Aí ela já fica bem sequinha. Legal. Tá? Aí a gente vai estar usando a vermelha aqui dentro. Tá. Tá? Também duas demãos. Dentro da tampa e dentro da caixa. E dentro da caixa. Aí espera secar. E espera secar, tá? Uhum. Pra fazer a parte da cera, ela é bem fácil, tá? A gente vai estar pegando a cera, tá? Um pedacinho de papel. Branco, comum? É um papelzinho só pra tirar o excesso da cera. Tá. Tá? E vamos pegar o pincelzinho de cera. Vou colocar seu pincel na água, pode? Pode. Aí seca. É. A minha função é lembrá-las, né? Olha, no caso da rosa, você também vai estar dando a pintura Lilia, de verde. Que legal. Tá? Igualzinho a caixa. Tá. Aí eu aplico um verde na rosa. Isso. Então, na verdade, ó, ela era assim. E ela vai ficar verdinha no mesmo tom da caixa. No mesmo tom da caixa. Vai ficar lindo, você hein? Já vem direto, ela já tem uma ótima cobertura. Nossa, fantástico. Tá? Assim, muito bom. Fazer. Muito bom. E uma demão também? Aqui normalmente são duas, porque a resina é bem escorregadinha, então às vezes, tá? Pincel macio? Pincel macio. Tá. Tá. Agora aqui, pra nossa caixa, você vai pegar o pincel, vai dar uma batidinha, tá? Uhum. Tem muito pouca cera. Tá. Essa cera você vai tirar o excesso, tá? Sempre tirar o excesso, não vem direto com a cera, porque se você vier direto, vai acontecer como tá na tampa, vai pintar. Ah, tá. Então, peraí, deixa eu colocar aqui ao lado, ó. Uhum. Pra se você vier direto, você pinta. Se eu não tirar o excesso. Se não tirar o excesso. Na verdade, se eu não deixar o meu pincel apenas sujo, ela vai ficar dourada 100%. Uhum. E aí, depois, pra tirar... Não dá. Não dá, é complicado. Aí, como eu quero um efeito com a tampa aqui, ó, só uma sujeirinha do dourado... É. Eu tenho que fazer conforme você está trabalhando isso, aí. Tirando o excesso, tá? E você começa devagar pra sentir o pincel, pra ver se não tá muito carregado. Mostra pra gente, Lilia, o quanto de cera você colocou no seu pincel. Olha, quase nada. Quase nada, só tá sujo. Tá sujo de cera. Cera dourada, pasta em cera. No caso dessa, eu ainda fiz ao contrário, né? Eu ainda passei ela... Nos dois sentidos. Nos dois sentidos pra ela ficar vertical com um desenho, e horizontal. Um desenho legal. Uhum. Tá? Aí você mede. Se você acha que quer menos cera no pincel, suja menos. Isso. Se quiser mais, aí suja mais. Suja mais. Tá. E o peso também que você põe. Se você colocar a mão bem leve, ele vai ficar com uns lances bem... Faz um levinho aqui pra gente ver, pode ser? Pode. Ó, se você viajar com ele tirado do excesso... Interessante, gente. Ela destaca, mas ela dá aquele brilho discreto. Dá, ó. Discretíssimo. Olha que charme. Marcadinha. Tá, fica bem... Suave. Bem suave. É você que decide o quanto você quer, tá? E o pessoal gosta também de estar batendo o fim aqui, olha. Ah, de latinhos. Cantinhos. Pra ele estar dando aquele efeito não passar... Tá. Desse jeito, porque senão ele vai ficar uma risca. Marca tá? bem esse cantinho aqui pra nós, Lilia, por favor, pra gente ver. Obrigada, viu? Tô abusando de você não, hoje, que né? Isso. Ó, tá vendo? Olha que gracinha, gente. Olha, eu gostei desse negocinho, hein? É bem facinho, né? Muito viu? Legal. Não tem segredo. Adorei esse bem aí. E o que a gente também faz muito é usar o dedo, tá? E aí? A gente bagunça mesmo, brinca a gente aí, suja. Então, olha... Vou te explorar hoje. Suja o dedo nela, tá? Tira o excesso também. Mostra o dedinho ali, ó. Isso! Tá? Tira o excesso, não pode... Combinou com a aliança, ó. Ah!
tá? Uhum. E aí você vem nas quinas, tá? Tá? Pra dar um efeito mais forte, ó. Olha que charme, gente. Tá? Tudo de bom, né? Olha. Pra dar um detalhe. Ah, eu gosto. Como dá. Diferencia, né, Lilian? Dá sim. Aí vai a nossa criatividade, tá? E aí você pode colocar embaixo também. Já tava já um detalhe. Fica uma moldura pro sextavado, né? Isso, fica a moldura pro sextavado. Fica muito bonito. Muito Mas legal. Sempre colocando na quina, tá? Não passar com o dedo em cima, porque senão vai ficar com a marca do dedo. Uh-huh. E vai ficar um borrão. Sempre colocar o dedo em cima da quina. Tá. Aproveitar, né, que o sextavado é cheio de quininhas. Ah, eu gosto. Tá? Fica especial. É. E aí, pra e tampa, aí? Quanto tempo demora pra secar? Já tá seca. Tá brincando. Tá? Ela demora, assim, pra gente poder polir ela, 15 minutos. Olha, tá? Mas ela já tá seca, você já pode pegar, sem problema nenhum. Tá. Depois de 15 minutinhos, você pega uma malha seca, esfrega em cima, aí ela, ela vai dar a proteção e já vai dar o brilho. Ah, então não precisa passar não verniz? Não precisa de verniz. Que demais. Tá? Muito Por legal. Isso que eu falo, é bem fácil. É Show só a tinta e cera, mais nada. Nossa, adorei. Tá? Pra tampa, a mesma coisa, tá? A gente vai fazer a mesma coisa aqui em cima. Vai ir e voltar e no outro sentido também, tá? Legal. Agora, a borda, e aí? A gente vai fazer diferente. Como você vai fazer? A borda, eu vou pegar um pincel assim um pouco menor, tá? Uhum. E aí eu vou vir com a cera, só que ao invés de eu tirar o excesso, eu já vou vir direto, tá? 100%. Isso. E vou, olha, pintar. Gente, que potente que essa cera, hein? Tá. Eu gosto de usar o fundo escuro porque aparece mais o brilho, tá? Verdade. Se você tá com um fundo muito claro, ela dá uma Uma apagada. Então, o escuro, vermelho, preto, verde, qualquer tom escuro, ele dá uma realçada. Olha que show! Olha, muito legal. Lembrando pra você que tá chegando agora, que nós estamos aqui direto da Casa da Arte Campinas. E a Lilian, nossa professora aqui também, né, Lilian? Tá mandando aí pra você um curso especial de Natal, dentro do programa Café com Arte. E um quebra-galho pra quem quer dar um presente de última hora, né? É, bem fino, rápido. Bonito e rápido. Ó, rende. Tudo de bom, hein? Bem rapidinho. Nossa, adorei essa técnica. Aí, Lilian, vou fazer. Ah, pode fazer. Fiquei morrendo de vontade. Ai, ela é tão facinho que facinho. Dá pra fazer assim, Nossa, de monte, né? Nem fala. Já que dá presente pra todo mundo da família, já compra um monte de porta panetone, faz um de cada cor. Sem contar que é bem mais em conta dar presente assim. Ah, e é um presente que marca, né? É um presente único, né? Ninguém vai ter outro igual. Verdade. Tá? Mesmo que você faça outros, não sai igual. Que legal. Tá? E a rosinha? A rosa vai ser a mesma coisa que essa parte aqui, tá? Tá. A gente vai aproveitar que ela já tá verdinha e vai, ó. Colorila. Com dourado. Olha como que ela já fica dourada. Tá? Olha, o pessoal em casa, eu tenho certeza que tá gostando bastante da nossa aula de hoje. Porque, olha, dicas de linha aqui hoje no programa Café com Arte, hein? Sim. Vira sua mãozinha um pouquinho pra frente. Isso, obrigada. Sim. Desculpa te incomodar com isso. Não, é que a gente não sabe onde tá a câmera. É, não, né? Mas fica tranquila. Eu vou te avisando em qualquer coisa. Ah, pode avisar. Tá vendo? Olha como que ela já adora na hora. Muito legal. Tá? Tem tido muitas procuras de cursos para Natal já? Tem sim. É? Principalmente a bandeja. A bandeja tá saindo bem. Ai, que legal. O pessoal tá gostando bastante da bandeja. E dá, por exemplo, uma pessoa vir e fazer um curso com você em uma tarde? Dá. Essa daqui mesmo, porta panetone, rapidinho. É? Rapidinho. Então não preciso fazer aula o mês inteiro. Eu posso vir aqui na Casa da Arte contigo. E numa tarde você já aprende que uma técnica e já sai com a peça Fantástico. Pronta. Tá? Olha, todo esse material da Mural que a gente está mostrando para vocês, que são essas tintas, as ceras, os pincéis, bodês, peças de madeira e até o stencil que vocês vão ver já, encontram-se no site da Casa da Arte e nas três lojas Casa da Arte. E com detalhe, você que mora longe e não tem como acessar o site, a Casa da Arte, através do telefone que eu vou passar já,
Coloca os produtos na sua casa, sem nenhum tipo de transtorno, aonde quer que você esteja, em qualquer lugar do Brasil. Operadora 11-6914-7277. Vou repetir. Operadora 11-6914-7277. Uma proposta legal também, para quem não quiser colorir ela toda, é fazer só alguns detalhes, tá? Como assim? Você pode vir com o pincel só por cima. Ah, que lindo! Tá? Deixar ela só com alguns detalhes bem... Show! Bem fraquinhos, ó. Só pra dar um destaque. Igual você fez com a parte de cima. Tá. Já faz aqui. Olha que interessante isso, olha. Que lindo. Tá? Ah, eu gostei. Deixa o verde predominar. Ah, eu gosto. É, são duas técnicas distintas, as duas muito lindas. Tá vendo? Aí gosto é gosto, né, Lili? É, gosto é gosto. Eu gosto que você conseguiu atender os dois. E aí, depois de 15 minutinhos, é só passar um paninho pra dar o lustre, brilho, pra proteger e pra dar o brilho. Uhum. E ela brilha bem. Brilha super bem. No caso aqui, eu escolhi um pedaço do meu stencil que deu certinho. Legal. Nesse tamanho, tá? Uhum. Vou colocar onde eu quero. Você vai medir? Tá, vou medir aqui onde eu quero. Tá. E vou prender com a fita crepe. Certo. Tá? Prendido com a fita crepe, eu vou segurar o stencil pra ele ficar firme, porque ele não tem a cola, tá? Se eu deixar ele assim, ele vai marcar subir tudo embaixo. Isso. Então, aí eu vou... Dá pra ver aqui? Dá pra ver. Segurando, eu vou pegar... É que eu seguro pra você? Pode segurar. Pronto. Tá? Eu vou pegar o batedorzinho, vou tirar um pouquinho do excesso, tá? E vou começar a bater. Tá? Tô te atrapalhando? Não. Vou começar a bater. Tem que fazer de ponta cabeça, né, Lilia? É, eu tenho que fazer. Eu vou ter que te dar. Porque senão escolhe, mas tudo bem. Três cafés no fim do programa. É o que eu tô abusando essa mulher hoje, é uma coisa impressionante. Tadinha. Tá, olha, se levantar, olha, já dá pra bem. Ver que tá bem fraquinho. Tá bem fraquinho, mas dá pra ver. Tá. É que a gente escolheu uma parte bem trabalhada também, né? É. Ó, o que a Lilia vai fazer agora? Vai marcar mais de cera. Deixar ele bem fechadinho. Pra que vocês pode ouvir. Bater mesmo. No caso, bater. Gente, aí vocês deitam e trabalham com ele deitado. Já ficou um pouquinho mais forte. Agora eu vou mostrar esse stencil aqui, ó. Ó, o Cezinha vai mostrar pra vocês, nosso querido. Cezinha, mostra o nosso barrado no bebê. Que coisa linda. O stencil é o mesmo, né, Lilia? É o mesmo. Aí você marcou o ponto de onde você colocou. E foi colocando todos eles iguais. O mesmo ponto nos seis lados do porta-panetone. Muito bom. Demora quanto tempo pra secar o projeto de uma forma geral? Olha, com secador, acho que uns 20 minutos, nem isso. Rapidão, você já hein? Faz tudo. Que legal. Porque você pintou de verde ou de vermelho, secou, acelera. Já deu a cera, que já é já própria pra colocar a mão, já terminou. Eu diria que meia hora antes da ceia, se você for convidado para um lugar especial, você pode ir no seu ateliê, ou no seu improvisado ateliê na sala ou no quarto, né? Que a gente sabe que a gente sempre entulha algumas coisas na sala de arte, né? Na minha casa é assim, minha casa é tão pequenininha que eu vou colocando... É, meus produtos de atendimento, tudo que é lugar. Olha, nem falo nada, minha mãe tá quase me expulsando de casa. Ai, é complicado, mas é bom, né, Lilia? Ai, é gostoso. Aí a gente vai lá, ó, meia hora antes da ceia, aí você vai chegar na casa daquela pessoa, já tomou banho, já tá aí bonitona, bonitão, coloca um aventalzinho pra não sujar a roupa e faz a caixinha. Se meia hora tá pronto. É, se quiser ser mais rápido, ainda não usa nem pincel, vai com o rolinho. Vai com o rolinho vai direto. Com o rolinho. Melhor, né? É melhor. Trabalho de produção. É, porque depois você vai fazer o efeito com a cera, então se ficar alguma marca do rolinho, nem vai aparecer. Que legal. Obrigada a você, volte sempre. Pode deixar. Qualquer hora eu volto pra fazer mais sempre fazendo arte, viu? Obrigada. Vai com Deus, tá? Gente, obrigada pela companhia. Muito, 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 muito bom passar essa tarde junto com vocês. E eu te espero amanhã, pra que a gente possa, sim, tomar um café gostoso, fazer muita arte e aprender... Esses colegas que vêm para cá e nos trazem tantas informações com tanto carinho. Um beijo grande, fiquem com Deus e até amanhã.
Música.